Observaram em todos os números aqui distribuídos, né, todas as formações possíveis, que à exceção daquelas equipes que atuam num 3-5-2, efetivamente com três zagueiros, as demais, todas elas, têm como base as suas formações em cima desse sistema. O 4-4-2 ele tem a condição de nos dar tudo isso que o professor colocou. Uma compactação, porque todos nós, treinadores, buscamos o quê? Uma compactação, a compactação de uma equipe. Buscamos a aproximação para que estejamos fortes na marcação e, ao mesmo tempo, fortes para sairmos em contra-ataques. E esse sistema é o que propicia tudo isso. É natural que um treinador chegando a uma equipe ou iniciando o trabalho em uma equipe, tentando a montagem de um grupo, a nossa obrigação é tentarmos fazer a leitura dessa equipe o mais rápido possível. Por que isso? Para que diminuamos o tempo necessário para a formatação, para a iniciação desse novo grupo de trabalho. Quando você consegue detectar características, observando características, para você buscar o esquema que será proporcional ou mais produtivo para aquela equipe. Quando nós vemos todos esses números, logicamente que nós sempre iniciaremos a formação baseada em cima de características. Nós observamos os jogadores que temos nas mãos, observamos principalmente aqueles jogadores de formação de base, as suas características principais, para que a partir daí você comece a definir o seu grupo de jogadores. E o 4-4-2, ele nos dá essa condição. Por quê? Em alguns momentos nós temos os dois volantes um pouco mais fixos, teremos que ter os meias com um pouco mais de velocidade e mobilidade. Em outros momentos nós temos laterais que são apoiadores, nós temos que ter volantes com um pouco mais de velocidade na sua contenção. Em outras situações, temos apenas um volante de contenção, com meias que se aproximem mais e laterais que sejam um pouco mais presos. Então, isso tudo, essas variações, é que fizeram com que o 4-4-2 tivesse essa longevidade que apresenta. E nós continuaremos tendo essa condição sempre. As equipes brasileiras jogavam até mais ou menos o início da década de 70, com formações onde os três atacantes eram a base de toda a equipe. Jogávamos com apenas um volante, dois meias, um de organização e um que era um meia com um pouco mais de penetração. Jogávamos com dois pontas praticamente na linha do campo. Aí começamos a perceber que com todas as variáveis do futebol, com todas as mudanças que estavam acontecendo, nós precisávamos de uma aproximação maior. Nós precisávamos de uma compactação maior, compactação essa que o professor acabou abordando aí, sabiamente. E é essa compactação que nos desafia até hoje. E qual é o esquema propício a tudo isso? Porque mesmo o 3-5-2, quando não jogado com três zagueiros, quando jogado com um volante, por exemplo, fazendo essa função de um terceiro homem, ele nos dá a possibilidade de uma alternância dentro da partida. Você, de repente, tem os três zagueiros para conter, mas você pode ter um segundo volante para poder começar a armar a sua equipe, que é o que acontecia com a seleção do Luiz Felipe. O Edmilson era um jogador que saía para iniciar a organização, até porque ele tinha essa característica. O Internacional de Porto Alegre há pouco tempo, o São Paulo do Muricy também, Fabiano Heller de um lado, o Indy de outro, fazendo aquela saída, dois zagueiros que saíam. Fabiano Heller era meia de origem. O Índio era um jogador que tinha muita força, que tinha uma objetividade muito boa na saída de bola. E ele iniciava essa condição pelo corredor que era aberto, fazendo com que o Internacional saísse de um 3-5-2 justamente para um 4-4-2, que é a base de todos os sistemas que nós conhecemos. Há pouco tempo atrás, o Santos Futebol Clube, em 2010, jogou de uma maneira que poucos comentaram ao longo de todo esse período. Eu vi poucas observações nesse sentido, até porque
Tudo que nós imaginávamos para uma equipe do futebol brasileiro era que essas equipes jogassem pelos lados do campo, jogassem pelas laterais, com jogadores fazendo funções de ultrapassagem justamente por essas laterais. E o Santos, contrariando a tudo isso, fez o contrário. O Santos começou a atuar por dentro. O Santos começou a mostrar uma nova situação, uma condição em que pouco se exploravam as laterais do campo e buscássemos as nossas origens, nós voltássemos, nós tivéssemos que reaprender a jogar por dentro. O futebol brasileiro, na minha concepção, vive um momento, vive uma situação semelhante nesse momento. Nós estamos reaprendendo a jogar por dentro. Nós estamos voltando a jogar por dentro, a jogar com nossos meias infiltrando, com nossos volantes infiltrando. Porque é muito simples definirmos a condição de uma equipe que tenha, como eu ouço em muitas situações, três volantes de contenção. É muito difícil você jogar com três volantes de contenção. Não existe isso mais no futebol brasileiro. Principalmente no nosso futebol, que vem passando por um momento de transição. Se a base é essa, se está mantido o 4-4-2 sempre, vocês podem observar, vamos olhar o time do Corinthians, que tem Paulinho de um lado, Ralf, de repente, que teve aquele menino que era da Ponte Preta, me foge o nome, Mancini, me ajuda aí, que foi para fora, Elias, que era um volante. Que volantes são esses que chegam a todo momento dentro da área? Esses são os meias. Então, esse processo nós estamos acelerando. Estamos pagando um preço alto, porque deixamos atrás, deixamos de formar meias, abrimos mão da formação dos nossos meias, que sempre foram a base das nossas equipes, porque abrimos mão em determinado momento de valorizarmos o lado técnico. Abrindo mão de tudo isso, começamos até a comprometer a formação das nossas equipes no 4-4-2. E pagamos um preço muito alto. Nós estamos aí nesse processo de transição e com um vácuo muito grande, onde poucos meias foram formados nesse período todo. E nós temos que reativar essa condição nas nossas categorias de base. Voltarmos a valorizar esses jogadores que tecnicamente fazem a diferença, para que consolidemos de uma vez por todas, justamente esse que é o sistema básico do futebol brasileiro e sempre foi, com todas as suas variações. Ora atuando com um volante, ora atuando com dois meias que cheguem um pouco mais, ora atuando com laterais que se apresentem, ora atuando com laterais fixos, mas com meias e atacantes que tenham uma movimentação constante. E esse vácuo tem feito com que, no próprio ranking da FIFA, nos mostre aí uma condição que até outro dia era inimaginável para o futebol brasileiro. Nós saímos da primeira colocação há algum tempo e hoje amargamos a décima alguma coisa para o futebol que é pentacampeão do mundo, para um futebol que sempre foi a referência mundialmente falando, para um futebol onde todas as equipes do mundo se espelharam. Então, gente, eu acho que é uma situação onde um sistema ele perdura por tanto tempo, não é por um acaso. É um sistema que, naturalmente, sofreu algumas transformações. Parreira nos mostrou as muitas variáveis que aconteceram. Hoje, a obrigação de nós, treinadores, é adaptarmos o quanto antes, procurarmos, com as características dos jogadores que temos nas mãos, justamente enquadrá-los nessas condições possíveis dentro dessas variáveis apresentadas. Logicamente que apresentando algumas alterações para mudanças do próprio comportamento da equipe ao longo de uma partida, tentando montar um elenco mais ou menos dentro daquilo que você imagina para a sua equipe, nem sempre conseguindo ou podendo, às vezes entrando no meio de um trabalho, como acontece frequentemente com a maioria dos treinadores aqui dentro do nosso país. Mas tendo sempre na nossa mente que a base de todo o sistema, de tudo aquilo que o futebol brasileiro alcançou até hoje, foi justamente em cima desse sistema. Um sistema que alcançou grandes resultados, que mesmo no momento em que tínhamos um 4-3-3 definido, começamos a perceber o quanto estávamos sendo vulneráveis, porque jogávamos com dois homens abertos e com a velocidade do futebol atual, isso para toda e qualquer equipe é um suicídio, nos adaptamos rapidamente a tudo isso, alteramos a nossa maneira de jogar, não fugimos às nossas características.
Logicamente que deixamos de cumprir algumas etapas nas formações das nossas equipes, nas nossas categorias de base. Hoje estamos pagando um preço muito alto, mas nos voltemos novamente à nossa base, nos voltemos lá atrás, nos voltemos às nossas origens, valorizemos novamente a formação dos nossos meias, para que possamos ter novamente equipes consistentes, como estamos buscando, mas que não abramos mão em momento nenhum da nossa ofensividade, que sempre foi o principal do nosso futebol, aquilo que fez o mundo todo realmente valorizar, gostar e aplaudir o futebol brasileiro. Depois do que o professor falou, acho que muito pouco acrescentar. Agradeço aí a atenção de vocês e estamos abertos aí.